Bom dia, boa tarde, boa noite a todos meus amigos criadores de Caboclinho, estado de Pernambuco, falando do estado de Pernambuco, nós falamos, amigos, vocês são do Recife. Galera, estou aqui com o Caboclinho aqui, filhote com 8 meses de vida do criador do nosso amigo Adriano, Brega Show. Caboclinho, o pai dele aqui, o nome do Caboclinho é pai, né? Que é o pai desse filhotinho. E a mãe Joana, do criador do nosso amigo Adriano. Esse é a K47, é o nome da fera. Enche o papo e dá-lhe pra galera desse grupo aí, a galera que estão acabando de ver esse vídeo aí. Mandar um abraço aí pro nosso amigo locutor, um dos maiores criadores de caboclinho de Goiânia. Cara forte. E tem muito aí, nosso amigo Pepino, a galera boa aí, né? Nosso amigo Berg. E tantos criadores aí de Goiânia. Os caras são aí diferenciados. Cuida que vocês são bons de verdade. Tchau e um abraço também, vocês são do Recife. Tô por aqui nessa campeira de luxo, hein? Hoje, no dia 11/8/2024, hein? Dia dos pais. Um abraço pra todos aí. E são pais, né? E aqueles também que estão pra ser pai também. Tamo junto e misturado. Cuida, vocês são bons de verdade. Tchau e um abraço.